Olá, boa noite, meus amigos e amigas. Aqui é o Major Fábio Russo, começando mais uma das nossas lives, falando aqui pelo Instagram e pelo Facebook. Hoje é dia 23 de agosto, domingo, né? Por volta de 20 horas e 26 minutos aqui em Manaus. Tendo um pequeno probleminha aqui no mundo do Facebook, estou tentando corrigir aqui. Vai entrar um pouquinho depois, mas pelo menos aqui no Instagram, no, na página do Facebook e também no Facebook de número 1, nós já estamos online. Torci aqui para resolver pelo menos no Facebook de número 3. Tá quase. Só um minutinho. Poxa vida. Vamos prosseguir então. Sem esse perfil do Facebook aqui, eu vou mantendo aqui só no Facebook de número 1 e na nossa página, bem como no Instagram. Então, novamente, uma satisfação estar aqui falando com o Major Fábio Russo, pré-candidato a vereador de Manaus. Por favor, que compartilhem, curtam, comentem, né? Deixem seus comentários na nossa live para a gente poder explorar, falar o máximo possível. Debater alguns assuntos, coloquei uma pauta inicial aqui, um assunto que eu gosto muito de falar. Todas as vezes que eu estou em alguma reunião, algum evento de apoiadores, eu gosto de explorar esse assunto. Já vim explorando também em 2018, na minha campanha para deputado estadual, que é a questão das escolas militarizadas, né? O projeto de educação. As escolas cívico-patriotas, né? O projeto do presidente Bolsonaro que vem sendo implantado. E eu tenho alguns assuntos aqui, alguns pontos a bater com vocês, né? Vou ler alguns comentários, ver alguns amigos e amigas que estão online aqui com a gente. Raquel Fernandes está com a gente, online. Machadão também está aqui com a gente. O engenheiro Cláudio Machado, presidente do CREA. Everton Siqueira também está online aqui com a gente. Muito obrigado, está falando aqui, né? Que é meu fã. Muito obrigado, meu amigo. Deixem seus comentários, suas perguntas também. Até porque o assunto que eu vou falar eu tenho um bom conhecimento de causa por ter estudado, né, em escolas militares, né? Escolas militares do Exército desde os meus 10 anos de idade. Eu estudei aqui para o Colégio Militar de Manaus, ano de 1990, e fui aprovado, né? Entrei aqui no Colégio Militar de Manaus no ano de 1991, na quinta série. Estudei depois no Colégio Militar de Brasília, quando meu pai foi transferido. Posteriormente, no Colégio Militar do Rio de Janeiro. Fui aprovado no concurso de admissão para a Escola Preparatória de Cadetes do Exército, em Campinas, que é uma escola, né, militar também. Para a Academia Militar. Fui aprovado nesse concurso no ano de 96. Cursei, né, a SPESEX em 1997 e no ano seguinte tive a minha matrícula feita na Academia Militar das Agulhas Negras, a AMAN, né, que é uma escola de nível superior que forma os oficiais combatentes do Exército, onde o Bolsonaro estudou, né, General Mourão, General Heleno, todos os oficiais, né, combatentes do Exército. É uma escola que fica em Resende, a 2 horas do Rio de Janeiro. Após ter me formado lá no ano de 2001, já como tenente de carreira, formado, eu prestei o concurso para o Instituto Militar de Engenharia, outra também escola de formação, né, de graduação e formação militar na área da engenharia do Exército, onde eu fui aprovado e me graduei em engenheiro militar, engenharia elétrica, no ano de 2007. Então vejam bem, meus amigos e amigas, aproximadamente 17 anos de ensino em escolas militares. 17 anos. Eu entrei com 10 anos de idade e me formei engenheiro militar com 27 anos de idade. Sendo que desses 17 anos, 5 foi no regime de internato. Internato, na Academia Militar das Agulhas Negras e na SPESEX. Então eu acredito que eu tenha aqui conhecimento de causa para falar um pouquinho sobre esse tema,
que é a questão das escolas militarizadas, o projeto, né, de educação cívico-patriota do Bolsonaro. Em 2018, na minha campanha de deputado estadual, eu sempre fui favorável a esse modelo, até porque aqui o nosso estado, o Amazonas, é uma das referências nacionais, né, no Brasil em relação ao ensino das escolas militarizadas. Nós temos aí os colégios militares da Polícia Militar, são 8 colégios espalhados aqui na capital Manaus e um em Manacapuru. É um modelo, é uma referência à nossa cidade, o nosso estado. Temos o estado de Goiás também, que é um estado onde está sendo muito também desenvolvido e explorado esse modelo de educação. E o nosso estado vem obtendo excelentes índices, excelentes resultados, participações no exterior de alunos desses colégios militares. Sem falar que em Manaus, aqui, né, a capital, tem o Colégio Militar do Exército, que é uma escola que já tem quase 50 anos. Por sinal, eu acho que foi esse ano, foi ano passado, os 50 anos do Colégio Militar de Manaus. O meu irmão trabalha no Colégio Militar de Manaus, o Major Fernando Russo, serve lá, já está há 7 anos servindo lá, já formou uma geração de jovens, de alunos e alunas. Eu estudei 2 anos lá, então a gente aqui no, na nossa capital, em Manaus e no Amazonas, temos referências muito positivas da implantação do modelo cívico-militar das escolas administradas pela nossa briosa Polícia Militar do Estado do Amazonas e o Colégio Militar de Manaus, administrado pelo Exército. Recentemente, né, tive notícia que o Estado do Amazonas foi contemplado pelo governo federal no projeto da educação militarizada das escolas cívico-patriotas, com 2 colégios que vão ser implantado esse modelo. Então nós temos ainda 2 colégios aqui de administração do governo federal, do projeto, né, do programa do Ministério da Educação das Escolas Cívico-Patriotas. Né, o Capitão Davi, um abraço ao Capitão Davi, que é um dos mentores, um dos idealizadores desse programa. E o que eu queria falar para vocês em relação a isso? Bom, a gente vê primeiro a importância da educação, né? A educação é base para tudo, é base para a vida pessoal, para o crescimento profissional, para o crescimento do indivíduo como cidadão, para integração daquele para desvirtuar, tirar dos maus caminhos, drogas, violência, criminalidade, tudo que a gente vê que acontece. Que acontece, infelizmente, principalmente em grandes cidades, que acabam desviando, né, desvirtuando jovens para o lado da criminalidade. E a gente vê que hoje em dia diversas escolas, principalmente escolas públicas, têm virado verdadeiros antros, verdadeiros ninhos, nichos de criminalidade. Crianças totalmente mal educadas, desamparadas, o Estado não dando conta, professores sendo desrespeitados. Por sinal, também esqueci de falar nessa questão da educação militarizada. A minha mãe, Dona Alessi, é professora aposentada, mas já foi professora aqui do Estado do Amazonas, lecionou no COET, no Colégio COET Paulo Mourão, no São Jorge, no Instituto de Educação, no Colégio Carlos Gomes. Lá no Rio de Janeiro ela era concursada do Estado, já está aposentada, então ela sempre me contou as experiências dela de sala de aula com a. E ela sentia, né, percebia como professora, como educadora, e sempre em sala de aula. Minha mãe passou a vida toda dela em sala de aula, nunca em funções administrativas, etc., como professora de português, inglês e literatura. E ela sentia como estava cada vez mais complicada a situação dos alunos no sentido do respeito ao professor, da qualidade do ensino. Ela reclamava, eu lembro que ela era obrigada pela administração da escola, isso na época dos governos aí da lulopetista, né, dos semi-olo mole da Dilma, a aprovar aluno que tinha sido reprovado era obrigado a ser passado.
Ela foi desrespeitada também, ela já me contou a história do aluno desrespeitar ela, xingar ela. Eu acho que teve uma vez que ela quase até foi agredida fisicamente. Eu lembro que teve uma vez que ela chegou, já faz algum tempo isso, chegou muito, muito estressada, chateada, e me contou uma história dessa. Eu falei, eu vou lá falar com esse aluno, que porra é essa? Tá desrespeitando minha mãe, pô. E parece que já era um aluno meio grande, babado, sei lá o quê. E eu, na época eu era mais novo, tinha uns 20 anos, aí saiu subindo a cabeça. Mas isso aí é passado, né? E não chegou a acontecer, não. Mas lógico, ninguém quer ver a nossa mãe ser desrespeitada, destratada na sua profissão, no exercício da sua profissão, né? Então isso tudo culmina com vocês que estão me assistindo, pais, mães, familiares. Que tem filhos e filhas, crianças na fase educacional, como que eu vejo o interesse dos pais em querer matricular seus filhos nesses colégios? Eu não sou da polícia, eu sou do exército, mas eu recebo muitas mensagens, muitos pedidos, ajuda. Mas, ó, eu queria colocar meu filho no colégio. Eu explico, né? Poxa, infelizmente eu não tenho como fazer, é concurso público, eu não. Isso aí eu não tenho acesso, eu não tenho controle. Eu oriento, passo a página do Colégio Militar de Manaus, explico como é que é o processo seletivo. Normalmente são os dependentes, os filhos de militares que têm a prioridade no ingresso, né? Mas eu vejo como é grande a procura. E com certeza a nossa demanda, oferta de vagas aqui na nossa capital, em Manaus, ela está muito abaixo do interesse da população em matricular os seus filhos, filhas, crianças em sistemas de ensino militarizado. E outra coisa, para quem não sabe, estou até falando demais, né? Eu gosto de ler também as mensagens aqui, só concluindo esse raciocínio, eu vou ler aqui os nossos comentários. Não é porque a criança ela está numa escola militarizada, que ela usa uma fardinha, que ela tem que cortar o cabelo, ir com o cabelo preso quando é moça, etc., significa que aquela criança é militar. Não é, não existe isso. Não é porque ela marcha, ela presta continência, ela faz sinais de gestos e respeitos, né? Ela é militar. Não é. Criança nenhuma vai pegar em armamento, vai tirar serviço, vai fazer atividades de formação militar, combatente. Não é. Não é colégio. Não é uma escola militar no sentido de formação. É apenas um colégio no sentido de educação básica, de nível médio ou de nível fundamental, que está seguindo um modelo, umas metodologias, maneiras de se postar, de se agir, de respeitar o professor, quando o professor entra na sala de aula. Falar com os mais velhos, os mais idosos, os superiores hierárquicos, no caso, né, os instrutores e monitores desses colégios. Então, criança nenhuma é militar dentro de colégio militar. Não, são coisas diferentes. Uma coisa é a formação militar profissional, militares de nível superior ou de nível técnico. A outra coisa são colégios militares, modelos de ensino. Continua sendo um colégio público, um colégio que a criança continua sendo criança, continua praticando esportes, tendo aula, matemática, física, história, português, geografia, química, etc. Só que usa fardinha, respeito, canta o hino nacional, presta continência. Então, são valores que são incutidos. Hierarquia, disciplina, respeito, amor à pátria, amor aos símbolos nacionais. Isso que é valorizado no modelo cívico patriota, o nome já diz tudo, cívico patriota. Matérias que a gente tinha antigamente, como educação moral e cívica, organização social e política do Brasil, SPB, com certeza são também ministradas para essas crianças, para elas que elas possam se tornar cidadãos mais conscientes, mais preparados, preparado para o mercado de trabalho, preparado para a vida, preparado para a vida em sociedade, preparado a ser um chefe de família, uma mãe de família, um pai, uma mãe, um profissional, um homem, uma mulher de bem, que é o que está faltando atualmente nesse país.
pessoa séria, pessoa honesta, trabalhadora, onde é valorizada a meritocracia, o estudo, o esforço, as coisas não são dadas de bandeja. O aluno que não estudar, ele vai reprovar, ele vai ficar repetente, ele vai fazer a série de novo. Já cansei de ver isso acontecer com amigos e amigas minhas quando eu estava no colégio militar. E aquela criança não deixou de se tornar uma pessoa de bem porque reprovou uma série, que nem é hoje em dia essa metodologia da pátria educadora, né? É do nosso tal do Paulo Freire, não é? Que é como é que se diz? O idealizador, o mentor desse sistema de ensino de educação, onde a baderna, a bagunça é o que mais se tem aí fora, que foi amplamente implantado pelos governos lulopetistas de esquerda, comunistas aqui do país. Então nós temos hoje uma nova realidade. E a população que é isso. E eu como candidato a vereador de Manaus, pré-candidato, sei que é um modelo que de implantação que não é simples por questões de quem vai administrar esses colégios, mesmo no âmbito estadual. Eu sei, eu tenho amigos da polícia, converso com eles, da polícia militar, eles me dizem que é difícil para a polícia militar fazer administrar esses 8, 9 colégios que eles têm aqui no Amazonas, e eu tenho certeza que um modelo desse em âmbito municipal também não seria fácil de implantar aqui na nossa cidade. Mas nós estamos numa cidade grande, com uma rede de ensino municipal grande, e que eu tenho certeza que no projeto, no programa do governo federal, até mesmo em parceria com a nossa prefeitura, com o nosso governo do estado, com a nossa polícia militar, corpo de bombeiro, até mesmo o exército, se for o caso, podendo contratar militares da reserva, pessoal que já está na reserva para ser contratado para participar como monitor, como instrutor, como gestor desses colégios, desse modelo. Outra ideia é aproveitar dos nossos guardas municipais, que são da prefeitura, que podem também ensinar diversos valores para as crianças, como educação de trânsito, educação do cuidado do patrimônio público da nossa cidade. Então, temos viabilidade de fazer. Eu sou um defensor ferrenho do ensino militarizado, do projeto das escolas cívico-patriotas. Tenho muita vontade e vou batalhar para que esse projeto possa ser implantado em larga escala na nossa cidade de Manaus. Lógico, seria muita presunção eu dizer que não, todo ensino, todo mundo tem que ser militarizado. Não é isso, não é. É parte, é uma parcela. É somente os pais que querem que a criança participe dessa formação. Quem não quer, quem não acha, não se sente confortável, porque a filha vai ter que usar farda e fardinha, né? Não é nem farda, vai ter que prestar seguir algumas regras, não tem problema. Outros colégios públicos no sistema tradicional, civil, etc., estarão disponíveis também. A ideia não é simplesmente implantar o sistema em 100% da rede de escolas municipais. Assim como eu sei que o governo federal, o presidente Bolsonaro, também não tem ideia no projeto de colocar isso 100% no Brasil inteiro. Bom, desculpa, estou falando muito aqui. Vou aqui ler um pouquinho os comentários de vocês, né? Caramba, falei 20 minutos. Matheus está aqui acompanhando com a gente, né? Muito bom, está elogiando ele. Sou da ONG, de uma ONG, né? Está falando. Manaca Gomes está mandando uma mensagem aqui também. Naldo Vieira, boa noite, está com a gente também aqui. Yolanda Santos também, já falei. Então, essa questão das escolas cívico-patriotas, né, do projeto da militarização das escolas, é essa posição, né, essa ideia que eu quero passar para vocês, que
que eu sou apoiador, que eu tenho interesse de trabalhar nisso aqui pela nossa cidade. Os pais e mães que estejam me assistindo, tirar algumas dúvidas, saber algumas informações, algumas peculiaridades, eu posso também passar alguma coisa da minha experiência e a gente poder melhorar a qualidade da educação, do ensino dos nossos jovens e crianças. A educação fundamental, a educação básica, tá bom? Então, sobre educação militarizada, é isso que eu queria passar para vocês. Hoje também participei de um evento, né? A reunião de turma do pessoal, dos reservistas, veteranos da primeira Seacom de Selva, antiga Seacom de Selva, né? Hoje é Batalhão de Comunicações de Selva. Meu amigo Rossi, né? Me levou lá, foi muito bacana conversar, conhecer com os ex-cabos, ex-soldados, ver a união, ver a amizade deles que ainda persiste até hoje. Foram soldados, serviram juntos. São da turma de 1994, né? Coisa de 25 anos. 25 para 26 anos atrás, e até hoje eles se reúnem, fazem os eventos deles, reúnem as famílias, fazem um churrasco. Então é muito bacana a gente poder participar desses eventos e falar um pouquinho também, né, das nossas ideias, nossos projetos. Eu tenho uma frente, né, uma plataforma de trabalho muito forte com a questão do soldado, do reservista, do militar, da reserva, de tentar melhorar as condições desse pessoal depois que eles vão para a reserva, que eles dão baixa, poder dar um apoio social para esse pessoal, ah, efetivamente uma associação de cabos soldados aqui da reserva, que eles têm uma sede social, uma sede desportiva, possam ter um apoio para fazer os eventos, as reuniões deles. Poxa, esse evento do meu colega lá do Rossi, eles estavam pagando uma casa com piscina. Pô, se tivesse um clube, uma sede, assim como a Polícia Militar tem, a Aeronáutica tem, os bombeiros têm, a sede de cabo soldado, de subtenente sargento, nada mais é do que uma associação, do que um clube, para poder congraçar mais, para poder unir esse pessoal. Então, eu sou um dos defensores dessa bandeira, né? Eu espero, caso a gente consiga fazer parte do legislativo aqui municipal, ter condições de apoiar e de poder levantar essa bandeira e brigar para que na nossa cidade, poxa, Manaus é a terceira maior guarnição militar do Brasil. O efetivo aqui de militares, ex-militares do Exército é enorme. O pessoal que entra ano, sai ano, entra soldado, sai cabo, tudo. É uma cidade que tem uma ligação muito forte com as Forças Armadas. Nós, militares, somos muito bem vistos e bem quistos aqui em Manaus e no Norte. É uma união muito bacana. Poxa, tem outros lugares do Brasil onde o militar não pode nem sair para a rua fardado, porque ele sofre represália, porque corre risco. Aqui não. Aqui a gente tem uma tranquilidade grande de poder saber que a sociedade apoia, gosta das Forças Armadas. E eu quero poder trabalhar nesse sentido. Poder viabilizar, tirar do papel a associação de cabos e soldados da reserva do Exército aqui. O nome exatamente a gente vai ter que pensar melhor, mas é mais ou menos por aí. Quem estiver me assistindo aí, foi cabo, foi soldado, e sabe do que eu estou falando, sabe que a gente não tem essa associação aqui, não tem esse local para o pessoal poder reunir as turmas, reunir a família, ter opções de lazer, de esporte, de cultura. Então saibam que vocês vão ter um defensor dessa bandeira. Podem ter essa certeza. Iremos brigar por isso. Vamos acompanhar mais algumas mensagens aqui, né? O meu amigo aqui, o André Manso, está com a gente. Já está até antecipando meu número aqui, o André. Eu não posso divulgar, mas as pessoas podem. Eu não posso falar o meu número, mas vocês podem. Yolanda Santos também está com a gente. Meu amigo aqui, o engenheiro Davi Simeão também, ex-cabo da Aeronáutica também, sabe do que eu estou falando? A Aeronáutica tem o CASOTA, né, que é a Associação, o Clube dos Cabos e Soldados da Aeronáutica, que faz parte da diretoria aí, o meu amigo Cabo Cristo também está com a gente. Vamos ver, Matheus está falando aqui, eu estou falando de Manaus, ele está perguntando, né? Mais algumas outras mensagens. Está aqui, ó, Miranda também, ex-soldado também está com a gente aqui.
acompanhando, boa noite, sabe também do que eu estou falando. Bom, pessoal, nós estamos já atingindo aqui os nossos 20, 30 minutos regulamentares, que eu costumo dizer, brincar, né? Explorei aqui os assuntos que eu queria falar hoje sobre educação militarizada, a pauta aqui do projeto das escolas cívico-sociais. Saibam que vocês têm na minha pessoa, como militar, como engenheiro militar do Exército, como ex-aluno de escola de colégio militar, um defensor dessa bandeira. Quem é pai, quem é mãe, quem tem filho em colégio público e sente hoje essa demanda, essa vontade de colocar o filho de uma numa escola no modelo cívico-patriota e não ter vaga, saibam que a gente vai brigar por isso, vai brigar para tentar ampliar, expandir, né, aumentar esse modelo de escolas aqui na nossa cidade de Manaus. Tá bom? Podem ter essa certeza. Então, encerrando com essas mensagens, né, que eu queria passar para vocês. Só vendo aqui as últimas mensagens aqui no Instagram. Facebook também, a Graça Tavares está com a gente aqui, boa noite, o Naldo Vieira também, desculpa quem está entrando, que mandou a mensagem eu não consegui ler. Aqui, ó, mais um reservista amigo nosso aqui, o Dr. Portilho, o Cabo Portilho, mais um aqui que foi cabo também, serviu o Exército, que sabe também do interesse que eu tenho em fazer esse trabalho com a Associação de Cabos e Soldados da Reserva do Exército, né? Lilo Garrido também mandando boa noite. Quem está entrando agora, me desculpem. Eu estou encerrando, né, pelos 30 minutos que eu gosto de fazer na nossa live, mas saiba que a live vai estar publicada, gravada. Quem tiver curiosidade de ver o que eu falei aqui sobre as escolas militarizadas, né, o projeto das escolas cívico-patriotas e também o trabalho que eu quero fazer com as associações de cabos e soldados, né, o pessoal da reserva, os veteranos, os reservistas, a live vai estar publicada. Fiquem à vontade, vejam e, por favor, compartilhem, curtam, comentem. Divulguem, né? Expandam o nosso trabalho. A eleição está chegando. Eu sei que tudo que a gente faz aqui na rede social, vocês têm uma visibilidade, vocês têm interesse. As pessoas me perguntam na rua: poxa, eu vi aquela live, gostei, aquilo que você falou, aquele assunto que você levantou. E é por isso que eu vejo a importância de fazer essas lives. Eu não estou preocupado com quantas pessoas estão me vendo aqui agora, simultaneamente. Eu estou preocupado que isso que eu estou falando aqui agora vai estar publicado, vai estar gravado, vai estar disponível para qualquer pessoa acessar, seja no Facebook, no Instagram, no canal do YouTube. E aí, quem tiver curiosidade, quiser acompanhar melhor, quiser ver um pouquinho mais das nossas ideias, nossos projetos, tem todas as lives disponíveis lá. Estamos hoje na live de número 73, só em 2020. 2020. Antes mesmo da moda, né, da febre das lives, né, nas pandemias, eu já fazia live desde 2018. E a gente pode, dessa maneira, conversar com vocês, ler o que vocês estão falando, querendo, comentando, debater algumas pautas. Coisa de 20 a 30 minutos por dia, tá bom? Então vou ficando por aqui. É um bom resto, né, final de semana para todos. Um bom início de semana amanhã, segunda-feira. Um bom resto de domingo. Fiquem com Deus. Tudo de bom. Até a próxima. Um grande abraço e selva!